Oi, gente, eu sou a Thalita, nova apresentadora do programa Feminina aqui da TV Cidade. E para minha estreia, nós viemos aqui no Boticário falar sobre a nova coleção Fan Milk, que além de linda, é uma fofura muito cheirosa. E para explicar toda essa coleção, nós estamos aqui com a Neninha. Oi, Neninha. Tudo bem? Tudo bem, você? Seja bem-vinda ao nosso programa. Obrigada, você também aqui ao meu Boticário. Obrigada. Explica para nós o que tem de novo nessa coleção. Tem sabonete, tem creme, o que tem? Tem. Essa linha, na realidade, ela é uma linha que todos os anos o Boticário, já nos últimos 3 ou 4 anos, ela vem para comemorar uma data, que é uma data, assim, a chegada da primavera, né? Uhum. Término do inverno, começa uma estação um pouco mais quente, e todos os anos ela vem diferenciada. Esse ano, o tema da coleção Fan Milk são com o desenho de vaquinhas, e ela é uma linha, assim, completa. Ela tem necessaire, o copo, em forma de vaquinha, toalha, com as mesmas manchas das vaquinhas, a meia, o chaveiro, que é um acessório bonito também, e todos os componentes dessa coleção, o sabonete, hidratante para o corpo, óleo para o corpo, esfoliante, é uma linha toda corporal, o sais para banho, toda ela derivada do leite, porque o Boticário também procurou resgatar nessa linha um antigo hábito do passado, onde as pessoas tomavam banho com leite, porque o leite é um hidratante natural. E assim, antigamente também, quando não existiam os cosméticos, as pessoas usavam a nata do leite como um hidratante facial e usavam o leite como um hidratante corporal. Então foi um resgate, na realidade, que o Boticário teve através dessa linha. E ela é uma linha bem completa, tem os sais para banho, a base de leite. E só tem para o corpo, né? Pro rosto. Só para o corpo, não. Ela não é uma linha. O único produto que nós temos para o rosto é o esfoliante, que pode ser para o rosto e pode ser também para o corpo. Então, assim, os sabonetes com aroma de pudim, que o pudim também é feito com leite. Os sabonetes de frutas vermelhas, que também com o leite também, frutas. Quais são as frutas que tem nesse sabonete? Frutas vermelhas, tipo a pitanga, tipo o morango, tipo a cereja, assim, diversas frutas, todas elas, né, as frutas vermelhas, assim, de uma maneira geral, a amora, a framboesa. Bem docinho. Todas elas com fragrâncias com aroma um pouquinho mais adocicados. Depois nós temos o leite hidratante corporal Laca, que ele é com aroma de chocolate branco, que também, né, vai o leite. Esse produto aqui é o hidratante de banho à base de iogurte, né, leite com iogurte. O nosso esfoliante, que é leite com açúcar, que é o que eu te falei antes, que pode ser usado para o rosto e para o corpo. Nós temos também o hidratante corporal, que é iogurte com frutas vermelhas, que também é um diferencial. O óleo perfumado, que é de leite com baunilha. E nós temos mais um hidratante de corpo, que é o creme de leite. Então, é um de chocolate, um com açúcar, um com frutas. Um com frutas vermelhas, um com iogurte, outro com leite e açúcar, outro com laca e leite, mas todos eles derivados do leite. E é uma edição limitada? É uma edição limitada. Ela vem todos os anos para comemorar essa estação e depois ela não vem mais. Porque depois já vem a linha do antecipa e seu Natal, que já é uma linha diferente. E tem um tempo, assim, para essa edição parar de ser fabricada ou não? É vender tudo? Não, é assim, cada loja tem uma cota, que é pelo tamanho da loja, pelo tamanho, pelo número de habitantes de cada cidade, então cada loja recebe a sua cota. Vendeu, não vem mais. E eu vi também que além de todos esses cremes e hidratantes, tem os acessórios, né? Meia, toalha, me explica melhor, me mostra quais são esses acessórios. Tá, os acessórios, então, é essa necessaire que você está vendo, para você colocar dentro dela aquilo que você tiver vontade para presentear, pode colocar algum produto dentro. Daí a fazer toalha, um kit, né? Fazer um kit, exatamente. A toalha, a meia de 2 dedinhos, o copo e o símbolo da nossa coleção, que é essa vaquinha, que o nome é Mary Mew, e a necessaire de maquiagem, que vem essa necessaire com 4 produtos dentro. É uma sombra, uma máscara para cílios, um lápis preto e um gloss para lábios. Tudo mini. Tudo mini para você colocar dentro da bolsa. E essa coleção, ela foi inspirada em quê?
como ela foi toda derivada do leite, ela foi inspirada na vaquinha. Na vaquinha. Na vaquinha, uhum. É, porque existem outros animais que produzem leite, como a cabra, por exemplo. Ela não tem uma característica tão bonita quanto a vaca, é que a vaquinha, né? É mais fofinha, mais mimosinha. Mais mimosinha, exatamente. No total, são quantos itens, contando com os acessórios? São, no total, 24 itens. 24, basta. 24 itens, dá bastante. Dá pra montar uma cesta aí, dá pra e ficam lindas. Nós já montamos algumas, ficam lindas, porque é uma coleção bem vasta, assim, bem extensa. Dá pra montar um kit muito bonito dessa linha. E vocês têm teleentrega também? Temos. Nós temos. E como funciona essa teleentrega? Não, essa teleentrega, na realidade, não é assim para todas as pessoas que vêm comprar e a gente manda entregar. Mas quando é uma compra maior, que a pessoa não tem condições de levar, ou que a pessoa está sem carro, nós temos uma pessoa que faz a entrega. E como em toda coleção sempre tem o preferidinho das mulheres, qual que é o mais vendido que as mulheres mais gostam de comprar? Na realidade, essa linha foi uma linha assim que ela fez um sucesso muito grande, ela é toda muito vendida, mas eu particularmente, quando estou aqui na loja, o que eu mais vendo é esse hidratante de corpo, que é de iogurte com frutas vermelhas. Eu até vou abrir, passar um pouquinho você, para você sentir a fragrância. Você me dá licença de passar Sim, um pouquinho? Vontade. Para você mesma sentir. Ela tem um aroma muito suave, muito delicado. Esse é o hidratante de corpo que eu particularmente, não sei, é se eu não sei se é porque é o que eu mais gosto, é o que eu mais vendo. Qual a durabilidade desses cremes na pele? Na realidade, todos os hidratantes, eles vão hidratar a tua pele até você tomar o próximo banho. Se você geralmente tomar banho de manhã e hidratar, até você tomar o banho à noite, ele vai estar... E a maioria deles tem uma hidratação de 24 horas. Ah. Outro que a gente vende muito bem... é esse hidratante de leite com fragrância de Lacta, do chocolate branco. Que na realidade foi uma parceria que o Boticário fez com a Lacta. E foi desenvolvido, então, esse hidratante à base de leite com fragrância de chocolate branco Lacta. Que é o mesmo, e realmente ele tem a mesma fragrância do chocolate branco. Exatamente igual, exatamente a mesma. Ai, dá vontade de comer. É, exatamente, é muita vontade de comer. Não passar só no corpo. É, e essa linha, na realidade, é uma linha muito bem jovem, não que seja só para pessoas jovens, mas é uma linha que agrada muito as pessoas jovens, porque elas gostam sempre de alguma coisa diferente. E é que os jovens sempre são atraídos por novidades, Atraídos por, né, novidades, exatamente. E essas fragrâncias com cheiros, assim, de frutas, ou cheiro de chocolate, por exemplo, o esfoliante, que é de leite com açúcar, essas fragrâncias, elas têm, assim, uma característica de se identificar mais. Como o sabonete de pudim. E de acessórios, quais são os mais vendidos? O que mais sai? Olha, não tem um que saia mais. Todos eles saem muito bem. Todos saem muito bem. Tanto é que o nosso chaveiro, eu acho que é o último que a gente tem. Nossa. Porque ele vende muito, muito bem qualquer produto dele, porque eles são muito bonitos, principalmente para presente. As pessoas agregam muito, assim, para um presente de uma linha de corpo, colocar um copo, colocar uma toalha, uma meia ou até, de repente, um chaveiro. E faz pouco tempo que essa edição veio para Joaçaba, faz, né? Faz pouco tempo. Faz mais ou menos uns 20 dias que ela veio para nós e a gente está vendendo, até já tem, não tem tanta coisa mais, mas uma coisa que eu achei interessante foi o sabonete esse de iogurte com frutas vermelhas, porque ele tem na parte, a gente colocou um plástico para proteger, ele tem na parte de baixo as quatro pontas como se fossem as tetinhas da vaca. Ai, que bonitinho. Que é para lembrar ainda mais essa linha, bem interessante. Ah, entendi. Bom, Neninha, agora nós vamos para um breve intervalo comercial e depois nós vamos falar um pouco sobre a promoção Antecipe o Seu Natal. Não saia daí.